Tem que baixar aqui no ponto inicial. Aí vamos aproximar um palmo do canto do Para retrovisor saber da isso. direita, né? Pro cano lá da frente. Aproxima mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí deixa reto agora a linha, a direção. Isso, ó. Aqui tá. Ficou legal. Agora vamos parar o pneu traseiro paralelo com a base, que vai dar no final da janelinha lá. Tá. Bora ver. Passou um pouquinho, né? Só um pouquinho. Faça uma resinha para voltar. 5 centavos. Pronto. Agora vamos fazer o Já tá procedimento de ré, né? para entrar. Já tá de ré. Aí, ó. Nossa aluna aqui, a irmã Maria, tá motora já na direção. Vai visualizar o que mesmo agora, Três amor? pontos. Isso. Os três caninhos lá. Primeiro, segundo, terceiro. Isso aí, galera. Todo mundo que tá assistindo, acompanhando, já vai se inscrevendo no canal, deixa o like. Deixa aí nos comentários também boa sorte aí pra nossa aluna aqui, a irmã Maria, fazendo suas aulas. Gire primeiro todo, né? Na verdade, a senhora vira primeiro e depois sinaliza. Porque se ficar sinalizando, no caso, e girando ao mesmo tempo, sempre vai ficar desligando a seta, né? Aí é importante ligar a seta depois. Olhando para não queimar a faixa. A senhora vai até o limite da sua visão. Percebeu que não vai dar mais? Aí dá aquela paradinha. Parou, muito bem. Agora, volante todo para direita. Aí eu vou tentar levar o carro para frente o máximo que eu puder para frente, né, para ganhar o espaço. Tipo, eu vou com bastante cuidado, né, porque já tá bem próximo lá. Eu vou bem devagarzinho. O segredo é ir controlando a embreagem. Ao mesmo tempo que eu vou soltando, eu vou já apertando a embreagem de volta. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Ok. Agora volante tudo para esquerda. Aí quando eu fizer a resinha, né, fazer a ré agora, aí eu vou observar aqui o alinhamento lateral pelo retrovisor e pelo retrovisor central também, ó, os dois retrovisores. Um pouquinho que eu voltar para trás aqui, eu já vou conseguir fazer o alinhamento. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Parou. Agora é só ajeitar o volante, o giro e meio no, na direção. Perfeito. Aí eu vou me preocupar com a centralização do veículo na vaga. Eu preciso ir mais para frente um pouquinho. Só mais um pouquinho. Parou. Finalizou. Vou colocar no neutro. Manter o pé no freio. Posso soltar o pé da embreagem para descansar. E vou esperar aí o aval do examinador. Ele vai olhar, vai abrir a porta aqui, né? Tá no Analisar. vidro, não? Isso. Aí ele deu ok. Aí o que eu vou fazer agora? O ajuste do retrovisor, né? Muito bem, né? Que agora no caso o percurso foi permitido eu baixar o retrovisor para ver a linha, mas para o percurso eu tenho que sair normal. Vamos fazer a saída. Ganhar aquele espaço lá atrás, né? Eu tenho que ficar ligado no movimento, porque tem examinador que ele vai querer me agoniar. Ele vai dizer: olha, ok, pode tirar, tira. Então dá aquela sensação que eu já tenho que ir para frente, né? Mas o que que eu tenho que fazer? Ir para trás, né? Não é isso, irmã Maria? Isso. Ganhar um pouco de espaço lá atrás, né? Para depois ir para frente. Aí agora. Virar todo o volante, muito bem. Primeira marcha. Posso esquecer da seta, setinha para sair. Se eu achar que não vai dar para eu ir, eu faço aquela paradinha, né? No caso aqui não deu, né? Isso, não deu. Aí desfaz o giro do volante, muito bem. Novamente eu engreno a marcha ré. Aí eu volto olhando no central e olhando um pouco pro lado também, né, para ter uma noção. Parou. Aí eu não preciso voltar muito, porque o Novamente. pouquinho que eu voltar eu já vou conseguir sair. Gire todo. Bote a primeira agora. Aí vamos saindo aqui mesmo para frente. Aí assim que sair, pode dar aquela paradinha. Vem girando. Aí já vem alinhando, alinha ele de volta. Aí dá uma paradinha. Tá aí, ó. Nem eu sei fazer uma baliza dessa aí, irmã Maria. É sério, ficou muito bom. Coloque no neutro. Então é isso, galera. Todo mundo que assistiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal.
A senhora recomenda aí o pessoal a se inscrever no canal, sim, a fazer aulas com a gente. Sim, uma linguagem de fácil assimilação, nota 10, recomendo. Tá certo. Então vamos ficando por aqui, galera. Um grande abraço.